joga pedra em você é fácil. Difícil é ver o quanto você tem batalhado para estar de pé. A pessoa sai do teu lado com as mãos cheias de pedra para atacar em você, mas não tá nem aí para o que você tá passando, para o momento difícil que você tá enfrentando. É fácil jogar pedra, é fácil atirar pedra no próximo. Difícil é passar o que você tem passado. Ei, descansa. Há um Deus maior do que quem te acusa. Aquele que não tem pecado que atira a primeira pedra. Deus é contigo. Ninguém nasceu para apedrejar os outros. Ninguém nasceu para julgar os outros. E você tem sido uma pessoa que, além de ser apedrejada, tem sido caluniada e tem levantado falso contra você. Descansa. Você tem um advogado fiel que está lá no céu enxergando tudo que você está passando, e a justiça dele vai prevalecer na tua vida. Que Deus e o céu te abençoe.